A cocaína é uma droga que não causa efeitos tão claros, né? Pelo menos fisicamente ou aparentemente, assim, como no caso, por exemplo, do álcool. Né? O álcool é uma droga que a pessoa bebe, depois de uma quarta, quinta dose, já começa a falar mole, fica desinibido, né? A coordenação motora também fica rebaixada. Maconha é uma droga também que é muito fácil, né? De perceber, a pessoa fica ri, né? De qualquer coisa. Come demais, é o que eles chamam de larica, né? Come sem parar. A fome parece que tem um vazio né, na barriga. Já na cocaína, não. A pessoa fica, é, pasma, ela fica mais alerta, fica mais falante. Numa reunião social, ela pode ficar mais, interage melhor, conversa mais com as pessoas. Alguns começam a produzir mais o trabalho. Começam até passar, às vezes, passa a noite estudando. Né? Às vezes com o uso da cocaína inicialmente.